me, não está na memória esse negócio. Pode beber café, fica à vontade. De ser uma pausa. Pra mim, era realmente você tinha se aposentado. Ah, era definitivo. É, na sua percepção. Minha percepção era. É que era definitivo. Assim, quando você anunciou a volta, não, não me pegou de surpresa, de assim, nossa, não esperava. Uhum. Mas eu, tipo assim, eu fiquei, tipo, porra, mas o cara tá sem ritmo nenhum, assim, sabe? Sim. Foi muito. Não foi surpresa, mas foi muito aleatório. Muito aleatório. É? Extremamente aleatório. Eu acho que tinha uma grande mística por trás da minha volta, porque não tava claro. Talvez pra você tivesse claro que eu não ia mais voltar. Mas até pra mim não tava, assim. Eu não sabia muito bem o que eu tava fazendo da minha vida. Eu falei, a minha percepção era diferente quanto o público, né? Porque você tinha a percepção de quem tava lá, né? Do que a gente conversava, dia do campeonato, falava com o pessoal. Mais pessoas. Mas pra mim era isso. Você ia falar, o campeão tinha umas férias, joga desde que é criança. Vai tirar umas férias esticadas e daqui a pouco quando vai sentir uma vontade volta a jogar, né? Tipo, normal. É, então. De início era pra ser isso, mas eu acho que eventualmente eu fui me afastando cada vez mais e mais. Quanto mais tempo você passa fora da rotina, mais distante você tá de tudo. E voltar é muito difícil. Uhum. Voltar é muito difícil. E eu nunca vou responsabilizar as pessoas pelas minhas escolhas da vida. Lógico que não. Eu que escolhi voltar foi um erro, foi um belo de um erro. Mas eu que escolhi voltar. Eu não sei por que eu escolhi voltar. Eu acho que, assim, pra mim, a minha vida tava completamente aleatória nesses anos, logo depois de eu parar. Eu não tinha me encontrado. Desde sempre eu tinha um direcionamento que era treinar, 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 competir, ganhar ou perder. E do nada eu não tinha mais uma coisa clara do que fazer. Tinha muita coisa aberta, sabe? Tinha muita opção de uma vez só. E eu acho que eu deveria ter começado a fazer terapia naquela época. Porque eu fiquei completamente perdido, assim. A minha cabeça era um absoluto caos. E voltar pro esporte foi um porto seguro. Foi tipo isso. Tipo assim, lá eu sei o que eu faço? Talvez. Talvez. Não tá claro pra mim exatamente o que foi até hoje. Eu acho que tinha muita gente próxima, ficava sempre falando, ah, quando é que você vai voltar? A gente quer que você volte. A torcida sempre quis. Não é culpa da torcida, gente, pelo amor de Deus. Eu que escolhi voltar e foi um erro. Mas não é culpa da torcida. Mas a torcida, lógico, queria que eu voltasse, porque tinha um carinho imenso e tudo mais. E eu acho que eu fui indo. Me vieram com, ah, você quer voltar a jogar? Eu falei, ah. Da onde veio isso? Ah, talvez eu queira e tal. Da onde veio? Quem foi? O Pada, a PEN? Como foi? Era o Thomas, que era meu melhor amigo, que também trabalha na PEN, mas vinha muito essa pergunta sempre. Sempre. Entendi. A cada split vinha, você não quer voltar, você não quer voltar, você não quer voltar. Eu falei, ah, talvez eu queira, vamos, bora, bora. Só que aí começou a ficar muito grande. Uhum. Começou a ficar... Veio a Gillette, imagina, a Gillette são uns... Gente, eles são uns fofos absurdos, me apoiaram em cada passo. A Gillette é um amor. Eu amo vocês, Gillette, apesar da gente não estar mais juntos. E aí começou a ficar muito grande, começou a vir a volta, o hype, a expectativa. E eu já tava percebendo, putz, acho que não era isso que eu queria. Me permita uma interrupção, claro. Aqui, que a minha pergunta era justamente sobre isso que você acabou de comentar. Ah, que veio a Gillette, coisa e tal. Um rumor que rolou nos bastidores era tipo assim, o Kami está voltando por causa da Gillette. Não, como assim, tipo, coagido? A gente não sabia, tipo assim, ah, se a Gillette obrigou você a voltar ou sugeriu, porque a Gillette estava no CBLOL e a Gillette era sua patrocinadora, né, aí o Kami precisa voltar por causa dessa conexão. Rolou essa conversa, true ou falso? Não. Rolou um alinhamento de porque a Gillette patrocinava o CBLOL, a Gillette me patrocinava e eu voltava a jogar, ia ser muito legal fazer tudo junto. Tá. Aí alinhou tudo, mas não teve, não. Tanto que eles foram uns amores comigo quando eu falei que, tipo, cara, então, não vou voltar. Inclusive, isso acabou com o meu mental, porque eu tava prestes a decepcionar muita gente que fez muita coisa acontecer e eu ia ter que virar pra essas pessoas e falar, então... Não quero mais. Destruiu minha cabeça toda essa. Mas toda essa no situação. Período de pausa, como que ficou sua relação com League of Legends? Você jogava com. Sabe, tipo, com aquilo diversão, na cabeça? Diversão, jogava. Mas não via a VOD, não assistia outros campeonatos? Nada. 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 Eu tava completamente fora do ambiente competitivo. Entendi. Não, eu assistia CBLOL, assistia umas LCK da vida de vez em quando, porque eu gosto. Mas não acompanhava, não estudava, jogava for fun. Absolutamente for fun. Quem que veio aqui e falou... Lembra? Foi o Mylon? Que eu perguntei, quanto tempo você acha que você precisa pra voltar a jogar? Ele falou poucos meses, dois meses. Três semanas. É, um mês.
Você passou por isso. Quando você decidiu voltar, você voltou a se preparar pra jogar? Aí é que tá. Não. Eu acho que... aí é que tá. Eu acho que esse um mês é... querendo voltar. Comendo. Se você isso, quer né? muito. Exato. Eu acho que eu não queria voltar a jogar. Acho não, né? Não. O que eu quero dizer é... Eu falei que eu ia voltar a jogar e eu segui todos os passos de voltar a jogar. Voltei pra Gaming House, scrimei umas coisas, umas aberrações, assim. mas eu não... queria. Eu queria, mas eu não queria. Eu tava tentando me enganar que eu queria. Isso que eu quero dizer, tipo... Entendi. Talvez se o Mylon decidisse agora, eu vou virar pro player, brabo, exato. Ele consiga. Mas ele não pode ter um pingo de dúvida na cabeça dele. Senão não vai dar certo. Exatamente. Que é duro, né?